Aí, não tem som no carro, a gente vai acompanhar aqui, mano, ó. Ó, agora a gente vai de encontro ao capiroto. Capiroto no Shabbers. Nossa senhora. Se liga nessa visão, mano. O bagulho é sinistragem mesmo. Se liga nessa visão. O que é isso, irmão? Não. Filma, filma certinho, que eu acho. Parceiro, o que você tá fazendo com o pinto pra fora aqui parado? Olha aqui, mano. O que você tá fazendo aí, parceiro? É um programa que você tá fazendo? Tá fazendo programa?